Gente, eu quero dizer para vocês que a nossa parte, o nosso compromisso, nós vamos dedicar, vamos fazer. Agora eu preciso da compreensão de cada um de vocês. Eu preciso que cada um de vocês dê uma contribuição para que nós chegar no fim do ano, não ter aquele mesmo resultado que nós tivemos nos anos anteriores. Porque é triste, eu já falei isso várias vezes, mas não canso de falar, é triste quando você pega aquela lista, o ranking do IDEB, é isso? Do IDEB, que nós somos penúltimo colocado. É triste, dói no coração. E por isso eu quero convocar a todos vocês que dêem uma contribuição para que nós mudamos. Nós vamos mudar, eu tenho certeza disso. Eu estou fazendo minha parte. E conto com vocês, cada um de vocês da educação. Porque aqui hoje nós temos praticamente o destino do município de Caravelas na área de educação. E o destino está na mão de cada um de vocês. Por isso que eu peço a todos vocês, encarecidamente, vamos mudar essa realidade nossa. Nós não aguentamos mais passar tanta vergonha com a situação nossa na parte da educação. Eu tenho certeza que nós vamos precisar Justiça Federal vir fazer reunião aqui com a gente, nem promotor, porque nós vamos cumprir a nossa meta. O meu papel estou fazendo. Vou fazer esforço. Meu compromisso maior hoje, principalmente com a educação, viu, Marcos? Qualquer recurso do município só é pago algo dentro mesmo, depois de ter garantia que o recurso do salário está seguro. Outras pessoas, para mim, podem esperar, mas eu acho que a educação não pode esperar, porque tem que andar. Eu fico disposto a pagar dentro do mês, com toda a dificuldade, programa aí de adaptação, que até hoje não está 100% aí no programa, mas eu me dediquei, fiquei na prefeitura de 5 da manhã até às 22 horas, mas nós conseguimos pagar dentro do mês e com piso que não sei nem de quando era que eu receberia piso. Então, realmente, foi a nossa parte que nós estamos fazendo. A nossa parte. E gostaria de contar com todos vocês, faça para que nós tivemos dias melhores na educação. E eu tenho certeza, que eu posso contar com vocês. Pode ou não pode? Vamos esquecer o passado. Foi A ou B, para nós não interessa. E nós vamos fazer a nossa parte. E nós estamos começando hoje aqui. Porque nós estamos há quantos anos sem fazer a jornada pedagógica? Principalmente com todos os funcionários da educação. Eu acho que muitos anos. Não é isso? Garanto vocês que deve ter mais de 6 ou 8 anos. Então, está completando 10 anos. Olha para vocês verem. Então, uma jornada completa com todos os membros da educação, então está 10 anos. Então, nós estamos começando com o pé direito, estamos preparando vocês, então só falta agora vocês na contribuição. E eu tenho certeza que eu vou contar com todos vocês. Meu muito obrigado e um abraço a todos.